Dessa máquina, a nave show do estado do Pará. O nosso grande parceiro natalino, aumente o volume, faça bonito. Mais um CD com a marca e a qualidade que você já conhece. DJ Duarte, inigualável. Projetada pelo especialista Zine Sound. F250, Descarada, potência com qualidade. Alô Túlio, valeu Henrique, valeu THCEL, alô Juninho, Lava Jato dos Amigos. Maravilhosa, um forte abraço do Papito. Aumente o volume. Aqui sim, a diferença está no nome, na voz e na produção.